Bibibibilada. Bibibibilada. Nossa, velho. Pô, vacilo. Não, pior que eu... Tá que pariu, o bicho veio. Ah, você vai mamar agora. Mano, ó, eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou dar um clique bem curto no mouse e ele vai ligar a lanterna. Não, não. Nossa, nem... Aí, pronto. Ah, pronto. Tá vendo os Souzones? Gostei dessa tática do X, hein? Agora ajudou, pô. Fala, querido, fala. Souzones, Nokia. Oi, Nokia? Por que você falou isso? Que mal de pergunta. Eu não sei, esse é o meu. Ai, caralho! Eu estou querendo te pegar de quatro. Valeu, e pro instante. Venha. Eu vou abrir o seu OnlyFans e vou roubar a sua senha do canal do YouTube. Eu sou o Hulk BR, doutor. Eu fico imaginando se o pessoal que assiste nossas live vídeo te pergunta, mano, que porcaria de adulterna é essa? Assim que é bom, mano. Assim que é bom. Assim que é bom, mano. Você quebra a porta aí, velho. Minha tia já tá puta já. Sua tia mora aqui? Ah, Lourdes! Tá explicado. Reto. Quem tá aqui comigo? Não sou eu. Penis! Pingas! Pô, Gabi, você pediu, cara. Pediu o quê? Pênis? É. Pingas? Quem pediu pênis? Pingas. Eu tenho de sobra aqui, velho. Tenho dois na mão ainda. Nossa, salvei. Eu que liguei, eu tô com bateria gasta, meu nobre, tá de prova. Eu não sei. Tu tá de prova, meu nobre, porque o Guinness poderia ter morrido e não morreu. Tem um Zé gasta lanterna o tempo inteiro, mano. Quem que é esse cara que tá comigo? Não sou eu. É o Gabs, tá rodando assim, ó. Ele gasta lanterna o tempo inteiro, cara. É ele Gabs que bait, come, mano. As nossas... Olha lá. Não, agora eu não gastei lanterna, seu... Mas seu tá pão aí pão pra mole. Chamar a atenção do Zé Ruela lá. Mamou. Ó, já é 6 da manhã, já acabou o jogo. Acabou o game, pode encerrar aí, acabou a live. Pode ir embora. Para de me travar, filha da puta! O maluco viu a morte, velho. O maluco viu os tanques correndo por cima dele, velho. É, depois viu ele, ele fica ligando lanterna assim, porque tem um corno travando. É o cone. Os caras fazendo cosplay de trânsito, velho. Agora eu sou o Batman, foda-se. Tá todo mundo vivo até agora, hein? Olha aí. Olha aí, hein? O objetivo é os quatro ficar vivos, hein? Ô, gente, ouve falar de... Eu tô na cadeira gamer aqui, viu? Ah! Biscato! O que é que eu fiz agora? Não foi eu que fiz nada! O bicho foi reto em vocês, estavam na geladeira! Sim! Não, burro! Queria falar não, mas ele tá pistolão comigo aqui, viu? Ô, caralho, tá dando umas travadas pra mim? É normal isso? Sim, vai ser ruim. Gabi, se você... Não fique em pé! Ele atrai. Ele vai pra quem tá em pé. Mentira! Gabi, era você na porta de novo, Gabi! Não fui eu não fiz nada. Mano, eu tô tentando ficar parado embaixo do negócio da bancadinha, mas sempre tem um corno em pé do meu lado, velho! Aí mamamos, né, Guinness? Porra! Ô, Gabs, mano, eu vou matar Guinness, você tá primeiro. Onde? Eu tava na outra sala, filho. Eu tava na cozinha. Não tava não, mano. Ele tá indo atrás de ti. Qual que é a sua skin, ô, Gabs? Não lembro, mano. Era você, pô. Não sou eu, porque eu fiquei no escritório praticamente a partida toda. Era você pra um caralho. Eu vou ir pro strap.
porque alguém ficou mamando as baterias, né, Gabs? Tem bateria lá? Não, eu não fiz nada. O Gabs pegou tudo. O Gabs pega tudo em 2 segundos de game, cara. Eu peguei uma, você pegou duas, pegou uma antes e uma agora que eu fiz. Eu não peguei nenhuma! Você acabou de pegar. E morri, ou seja, não peguei nenhuma. Eu preciso então, muito você pegou cozinha. E morreu, foda-se. Eu preciso muito ir pra cozinha. Tem omelete lá, velho? Sim! Ah, eu vou comer! Ai, cara, que porra. Eu estava reclamando no meu chat o emoji do Gabs. Gabs explorado. Gabs carioca. Oxe, por que Gabs carioca, mano? Pena! Behind you! Caralho, filha da puta! Não gostei. Ô, Core! Alô! Sabia que se você dá parry no bicho ao mesmo tempo que você morre, você crasha o jogo? Eu vou dar parry lá! Pim! Tem que fazer S! Só no hit! É. Oxe, o quadro sumiu, é isso mesmo? Pelo menos a casa fica mais clean assim. Não, o quadro desapareceu. Ó, oh, o Xambim falou no meu chat aqui que pegar pilha perto do clutch é morte garantida. Ó, oh, não sabia dessa! Não sabia. Eu, pior que é verdade, o Guinness ele ficou muito perto do clutch. E o Core também, na passada. É. Pô, mas como? Mas a pilha tava lá, mano, na frente do bicho. É bait, então. É bait, mano. Aí, caralho, nossa. Aí. Você, o maluco nasceu com a sua cabeça no cu dele, velho. É o clique mais rápido do Oeste. Eu esfreguei ali minha cara na bunda dele. Nossa, aí, mano, vai chegar, vai quase chegar um beijo grego. 3 meses. Nossa. De animatrônico, velho. Pra todos os pais e mães que estão assistindo essa live, eu peço perdão, mas vocês não deviam estar fazendo isso. É verdade. É sobre isso, tá tudo bem. Tô brincando. Oi, pai. Oi, mãe. Um beijo. Pode ficar tranquilo que no vídeo eu censuro com o som do Rodrigo Faro. Oi, pai. Oi, mãe. Sim, eu tô na faculdade. Mentira. Oi, pai. Oi, mãe. Abro. Demite o Gabs. Ô pai, volta pra casa. Parabéns! Pai, já fazem 10 anos. Pai, quanto pai, você quer comprar cigarro? Você já achou o cigarro, pai? Já fazem 20 anos. Papelão, hein? Ô pai, tem LM na esquina de casa. Ai. Happy Harry! Pai, ainda tô com a mala pronta pra você me levar no Play Center amanhã. Você é o Scott Cawthon. Tô esperando aqui esse... Já faz 10 anos que eu tô aqui. Olha, pai, eu pensei que eu ganhei! Oh, pai, eu pensei! Vamos trabalhar! Ah, eu pensei, eu vou trabalhar! Caralho, mano, seu barriga não voltou pra casa, né, mano? E eu ia tá putaço, velho. Pô, é 4 da manhã ainda! Ai, a minha avó ainda! Ai, ai. Caralho, não deu nem pra ler o TCC no chat do Guinness aqui. Eu vou mijar. Não enrosca não, boneco. Ih, sumiu, hein? Sumiu? Sumiu? Ele tá rindo da sua cara, eu acho um desrespeito isso aí, cara. Concordo com você. Se eu fosse você, eu botava o pipiu pra fora. E dizia, então mama. Eu ia falar pra ele. Me dá um PC Game! Me faz um salário por mês! Você não presta. Nem um pouco. E eu amo que você não presta. Depois do semestre eu não volto mais! Eu não volto mais! Eu vou falar que meus amigos não querem jogar.
contigo. Que isso? Ele piscou aqui! Eu já voltei com essa merda agora, vai se ver. Ele piscou aqui! Olha que mandaram no meu chat. O pai, por que você trocou minha mãe por um cigarro que você chamou de Andressa? Meu Ô pai, eu vou conhecer um cigarro chamado Evelyn. E um cigarro chamado... Ô pai, você se chama Scott Waldo? Que isso? O Guilherme gritando, ele parece um personagem. Ele parece um personagem excluído do mundo canibal, velho. O Guilherme gritando é muito bom, velho. Ô pai! Ô pai! Ô pai! Ô pai! Tô com uma pereba aqui! Ô pai! Tá fazendo mais FNAF do que filho, socorro! Donizete, tá ligado? Ai, ai. Donizete era boa demais, velho. É. Eu vou matar, Chabini! Cadê o troco? Cadê o troco? Me dá um copo d'água. Eu vou ser uma bolinha. Me dá um copo d'água. Eu quase fiquei muito forte. Pai, por que você deu R$150 pra um youtuber? Tá falando de mim que recebeu o superchat. Ô pai! Eu não vou falar nada muito errado. Eu ia falar uns bagulho também que eu me seguro aí, velho. Pai, por que você virou o dono da casa? Esquece que eu olho em fãs desse cara aqui! Ô pai, por acaso você é grilo? Mano, minha mente é muito merda. Papai! Quem é Lelinha 26? Tem que ter uma bateria aqui. Mamei. Você pode ficar lá fora. Tem Você tempo. Deixa? Deixa. Ó, levantou. Eu sei, eu vou voltar pra cozinha. Você já viu do outro lado, lá da prateleira, se tem bateria? Ai. Caralho. Não, quero ver. Não é possível. Bate no Guinness, por favor! O Gabi mandou se tomar no... Caraca! Pô, de novo, esse cara é muito lixo, esse Guinness, velho! Obrigado! Obrigado! Obrigado, Ana! Obrigado! Me dá um beijo, amor! Dá um beijo, caralho! Achei pouco! Se sou eu, dormia no, na caixa d'água do condomínio. Eu não dormiria na caixinha de areia, mano. E lá vamos nós! Eu tô zoando agora. Mas agora é a hora da mamada. Rapazes, tem algo errado. O nome não era... Opa, muito obrigado. O nome não era Five Nights at Freddy's? Agora virou Six Nights. Parece que estamos errados. Bem-vindo a 2014. Ai, caralho, que susto, porra, filha da puta. Tem algo muito errado aqui, gente. É porque... Não sai! Pelo amor de Deus, os caras estão saindo. Não é pra sair. Me deixa entrar, porra. O gás agora é muito mais rápido. Então, isso que é legal. O cara tá... Ô, Guidos, vai pegar ali um sapo que tem ali pra mim, por favor. Ó, oh, acabou a luz. Alguém mexe lá no interruptor, velho. Chega aí, mano. Ah, não. Ah, não. Vocês sabem o barulho de quem que é? Sei. É ele mesmo. Não. É ele. Sabe por que aqui não são assim como vocês? Porque esse Scott Calto tá pensando muito na verdade. É o chupacu de Goianinha. É que cinco noites não dá suficiente pra essa comunidade maravilhosa. São seis noites, ele não sabe contar. Olha, ele tá com o chapéu do Pateta, mano, vocês viram? Cara, para de me lerdar vocês aí, cara! Eu já saí daí, velho, porque é um enganchando no outro que vai te dar certeza. Tem algum Zé Ruela aqui, cara, acho que é o Gabs, meu irmão. Não, é, tô do outro lado, velho, eu tô do lado de vocês.
Eu tá sempre do outro lado. Ah, agora. Sai, caralho, sai, caralho! Sai, caralho! Seus vermes, sai daí! Sai, todo mundo daí, ficou em cada canto, pelo amor de Deus, mamou. Nossa, mamou muito. Oh, os caras são muito lentos, cara, eles... Sai daí, gente, fica espalhado, senão vai todo mundo mamar. Tô falando sério. Eu já espalhei já, mano. Eu espalhei meu sangue pelo quarto. Meu Deus, o bicho não faz barulho. A lanterna não funciona! Ele não faz barulho. Então só tá eu e o Jabes vivo? Só nós. Vamos é que esse lá, bicho ele tem um diferencial, não sei se você sabe. Mas vou deixar você descobrir sozinho. O meu, André, não funciona. Cala a boca! Deixa ele descobrir! Mas eu acabei de gritar. Então, eles não viram. Eu já percebi isso, porque eu tentei matar ele e não morreu, velho. O que é jogar com o Tortura Simulator, né? Vou play High Dark. Não cola em mim, não! Sai daqui! Tá, eu vou lá pro escritório, fica aqui! É um filho da puta mesmo, velho. Eu não fiz nada! Vai, corre! Corre das antigas. Não! Que foi isso? Eu peguei uma bateria por nada. Bateria. Chama na porta, velho. Ah. Moleque, se tu passar isso daí, velho... Eu não vou passar isso aqui. Não, mas se tu passar... Se tu passar, eu te dou um dia agora. Foi o Guinness que passou da última vez que o meu jogou isso aqui. Eu não sei passar dele. É a tática da cozinha, pô. Não, mas depois fica pior ainda. É verdade, só eu joguei a outra parte. Só você jogou outra parte. Verdade. Não sei nem o que tem que fazer naquela parte lá. Você não pode morrer. É só você não morrer. Só isso. Uma música de Sexta-feira 13 Remake, mano. Que específico. É. Cara, eu confio em você, Quari. Eu acredito no caralho do meu avô. Eu acredito caralho, no... Caralho, o caralho do avô dele? Viram que a sombra parecia uma piroquinha. É verdade, mano. É, ele deu risada. O animatronic deu risada ali, ó. Piroca de um urso. Você vai, mano. Fugi! Não, fica lá, mano. Ele quer um abraço. Caralho, que susto essa bosta. Ah, não. Eu vou fazer um comentário aqui que o Quarry vai dar risada e ele vai perder o jogo, velho. Vou mamar muitos. Olha isso aqui. Pai, é verdade que você me trocou por um microfone pra jogar um jogo de golfe? Eu não entendi, eu tô tentando entender, cara. Essa eu perdi, hein, família. Ai, não! Você não entendeu, cara? Nossa, mano, é referência 2-4. Ah, vai se foder, seus merda, vai tomar no cu. Ah, tá! Agora que eu entendi, velho, agora que eu entendi. Vai se foder, mano. O Guinness eu sabia que não ia rir, agora o Gabs eu pensei... Nossa, é demorou, deu load ali, né? Eu sou burro. Ah, vai se fuder, mano. Que burro, não concordo, não. Boa demais, o Anorex, boa demais. Parabéns, vai tomar no seu cu. Desculpa. Puto, man. Are you puto? Tô não, tô suave. Como ser rico fácil, obrigar amigos a te carregarem no FNAF Doom e farmar com eles. História da minha vida. Não, vai, sério, vai. Essa gameplay aqui eu fui full carregado, não tenho nem vergonha de falar. Não, muito pelo contrário, você não foi carregado, porque você não conseguiu carregar. Não concordo nem discordo, muito pelo contrário. Ali, ó, tem um mamilo no teto, você percebeu, né? Eu vi, tem dois. Filho da mãe, agora não para de olhar pro teto. Engraçado. Core, taradão nos mamilos de FNAF do 4. Ah, agora eu mamei muito forte. Eu não sei nem o que tem que fazer. Presta atenção, Renan. Eu fiz no reflexo isso daí. Eu não sei o que tem que fazer. Mas cadeira... Esqueci o nome, de roda?
Normalmente é cadeira gamer, mano. Cadeira gamer móvel. Cadeira gamer com rodas maiores aí, cadê? Caralho! A Mayrira, velho. Ai, mamei muito forte. Não, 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 não! Tá bom, tô vendo. Próxima vez, próxima vez. Movimentos circulares, movimentos circulares! Ele tá aqui comigo, ele tá aqui comigo. Só não sei pra onde ele vai andar. Mas ele não me vê. Mas ele tá bem na minha frente. Teleportou, portou. Não sei onde ele tá. Ele tá do meu lado. Cara, só um milagre pra eu sair vivo daqui. Só um milagre. Eu tô ouvindo. O que aconteceu? Meu Deus, tem trigêmeos agora! Eu vou de Daniel. Ah, meu Deus do céu, foi todo mundo não, gordinho. Pera. Os quatro foram de Daniel, é sério isso? Eu tô isso? Sempre com a vitória, é mano. Eu não troquei de boneco desde o começo. Então tá nice. Vou mamar muito maionese. Mandei uma filha pergunta da mãe aqui no meu chat. Uma patada. Mandei uma pergunta aqui no meu chat. Devemos sacrificar o Gabi, sim ou não? Sim. Sim. Oh! Brincadeira, não. Sim. Qual é, mano? E aí, meu nome? Mas será que a maionese vai aceitar o sacrifício do Gabs? Não. É muito pouco. Será que... Mas aí que tá, será que é muito mijo ou pouco mijo? Muito. Você tá com a bexiga cheia, Gabs? Eu tô sempre com ela cheia, esse é meu segredo. Cara. Então, eu acho que ela aceitaria fazer um Golden Shower, já que ela é Rully TP4. Nossa, para com isso, cara! O que é Golden Shower? O que é Golden Shower? Assim, deve ser coisa que tem a ver com dinheiro, então eu aceito. Porque Golden é duro. Ele até tem, né? É verdade. Ó, cuidado, ele tá vindo aí, ô. Não sei de. Ó, eu tô no mesmo corredor, cara. Agora eu tô aqui desde o começo. Vou ficar aqui fora. Boa, Lili, boa, Lili. Sai daí, Souzone, sai daí. Não, calma, relaxa, relaxa. E meu nobre? Passe reto, passe reto. Posso? O que que tu ah, fez aí? Pera aí. Por que você falou aí, meu nobre? Eu não sei. Mais 3 meses. Tá, eu muito obrigado pelo seu recebe. 6 meses, tamo junto. Não, não, obrigado. Tá, não foi você, não foi você. Foi eu mesmo. Não, eu tô do outro lado, Eu não agradeço o sub, O quê? Nossa. Tá ficando já. Não quero mais jogar, não quero mais jogar. Você vai na cozinha ou eu vou? Eu tô no quarto ainda, das 3 portas. Né? Tá, então eu tô na cozinha. Eu vou ver o show do Edinaldo Pereira, foda-se. Você vale nada. Eu tô tristão, velho. Você vale tudo. Show ao vivo. Tá pra qualquer parada. Banido. Edinaldo. Edinaldo Pereira Hits. Cara, mais de 1.200 votos. 97% querem sacrificar o Gabs. Porra, mas tudo isso, velho, eu vou receber alguma coisa pelo menos. Sacrifício. Ah, então tá bom. Então tá ótimo. Verdade, um belo pinto. Ele tá no quarto do lado do meu aqui. Ô, gente, se inscrevam lá no meu canal, mano. Meu nome no meu canal é... Jefferson. HulkBRCrypto.com. Entra lá, tava vendo aqui o nome. Venda de canais online. Eu tive uma ideia. Alguém aí, alguém aí que tem a opção tá, você de... Daqui, você daqui. Alguém aí que tem a opção de mandar sub gift, mano. Manda que eu faça um pix. Pra mim? Não, pra você. Você ele é tá na sala. Pix. Eu faço um pix de 40 pila depois que você mandar o seu gift. Nossa, velho. Ele tá atacadão, mano. É que eu preciso testar essa porra. Você quer que eu faça? Deixa eu ver se eu consigo fazer. Não, acho que você não vai ter. Ah, então deixa. Meu bicho, panelei. Ah, é, o Bobby só aceita cartão, não tem. Não tem mais cartão. Cuidado pra ele te ver, meu!
Passei ele no meu cu e ele parou de funcionar. Cara, que sabe o que que tá me encucando muito, velho? É que essa porra dessa opção apareceu no meu chat, velho. E eu tô com medo de ela não aparecer nunca mais. Sobe lá na repetição do chat, mano. Eu não lembro quando é que foi. Hype Train está próximo. Tem Hype Train no YouTube. Isso, meu filho. Acho que ele tá aqui comigo. Vai, Cory. Corinas. Tá na sala. Comigo, eu acho. Não, ele tá na sala, ele foi pra sala, tá comigo, pra fugir tá de você. Comigo. Eu vou beber água. É só. Pode mandar o 5 subgift, eu mando um pix depois que mandar, mano. Eu mando, só que eu preciso. Ah, essa porcaria tá me corroendo muito a minha cabeça, velho, sério. Por que que eu fui falar do bagulho, né? Tá me corroendo muito a minha cabeça isso aí. Chegando derretido. Faz a boa aí. Faz a boa aí, ô galera. Faz a boa aí. Morre! Beleza, fugi. Calma. Olha o morto aí, ó, que legal. Ele tá correndo, mas não sei pra onde. É o Wesley Sheldon, obrigado pelo super sticker, Wesley Sheldon. Ele me viu de novo. Cara, que legal o super sticker, ficou da hora pra caralho. Valeu, Wesley Sheldon, obrigado, meu lindo. Deus te abençoe, grande Wesley Sheldon. Tô tentando pôr ele pra outro lugar, mano. Que massa o super sticker. Ele tá na cozinha de novo. Aham. Tchau, Guinness. Ei! Muito obrigado, Wesley Sheldon. Valeu comigo. Aí pelo seis vídeos, valeu pelo terceiro M-Train de hoje. Eu tô, acabei de abrir um vídeo aqui. Seja muito mais que bem-vindo. Pra ver se me ajuda. Muito obrigado pelo carinho, velho. Hip, hip! O que é? Passar? Zerar? 69%. Cory, vou até botar música pra tu, velho. Vai! Só sei se for aquela música legal lá do Final Fight. É essa mesmo. Vai ter uma música melhor. A mamação. Cuidado da mamada agora. Ela tira, tá aqui. Tira aí, velho. Ih, ele tá insultado. Eu sei. Caralho. Eu não vou sair daqui, não. Eu consigo pelo computador no banco, assim. Valeu, Jack Carbon. É nóis. Obrigado pelo superchat. Final de The Quarry quando? Sábado. Sábado. Cine Souzones. Cine Souzones apresenta... Mamadas Online. Mamadas na China. Será que ele é que nem o Nightmare? Dá pra ficar rotacionando ele assim? Eu não me aposto. Porque se ele nascer atrás de você, fodeu. Isso acontece no FNAF 4, né? Eu prefiro saber onde ele tá do que sair correndo e não saber onde ele tá mais. Mas ele fica teleportando ou não? Fica. Ah, então. Mas eu prefiro locar ele no lugar e ficar correndo que nem um louco por aí. É verdade. Você não é membro do meu canal, né? Não. Tá, então você não vai ter essa opção. Será que eu buguei ele? Tomara. Eu acho que bugou, em sua homenagem. Eu acho que ele bugou. Teleporta não, filho. Sabe o que eu acho que aconteceu? Ele tá preso nos próprios tentáculos. Deus te ouça. Deus tá te ouça. Tá vendo ali o tanto que tem? Sim, Deus te ouça. Eu vou ficar aqui. É, nem vai ver, nem vai ver, deixa eu ver. Não, vou ficar aqui. Não, se bem que tem uns tentáculos. Aproveita que o negócio tá descendo. Acabou. Aproveita que a boca tá descendo. Não olha pra cima. Não, não vou olhar, vou ficar aqui. Tem que prestar atenção nele. É, fica dando a sambadinha aí até aí. Como é que você sabe que ele tá aí? Porque a sombra preta, tem uma bola preta enorme no chão. E dá pra ver o tentáculo dele sendo da parede. Eu acho que ele se travou. Por onde ele passa, ele vai colocando esse tentáculo. Então, como ele ficou travado ali, ele tá com um monte de tentáculo. Caramba, eu acho que ele se travou. Eu acho que ele se mamou. Vai, fica aí, mantém. Eu acho que. Não é possível, rentar aí. Não é possível. Oh, Guinness, é try harder. Isso é o que é perversão. O que eu tô fazendo? Isso é o que é perversão. Eu sou mamou com esse bicho. Primeira vez que eu fiz um negócio igual você fica com essa graça. O Guinness, pelo menos, ele consegue crashar o Cuphead, mano. Ele descobre glitch, mano. Eu acho que ele se travou mesmo. Cory, não ouse
vou dar. É. Não, não vou. Eu só saí um pouco do lugar porque ele foi um pouco pra direita. Olha lá, olha o centavozinho, você viu? Olha lá. Sim, sim, tô ligado. Não, vou ficar aqui. Não vou sair daqui. Eu acho que ele se travou, acho que ele se mamou. É isso. Na real. Nossa, tá cheio de tentáculo ali. Aquele gente, ali aparecendo na parede, gente, é ele, viu? Eu tô ligado. Olha lá, ó. Tentáculos ligado. O problema é quando dá o trovão, porque eu tenho medo dele ter teleportado. Ah, mas trovão, ele teleporta? Ele tá aqui. Não, deixa aí, vai. Maionese, fique quieta aí! Você com seu rolo 34, fique quieta. Opa, você aí. Ah, não. Calma. Tô passando pelo controle. Tá tudo sob controle. Calma, meu bom. Calma, meu Fonfis. Meu Little Fonfis. Pra onde você vai agora, Little Fonfis? Isso mesmo. Boa maionese comportada. Isso mesmo. Ela teleportou pra cá. Eu tô vendo ela. Vamos! Rolo 34 do inferno, fique presa aí. Não venha. Andou um pouquinho, nós andamos um pouquinho também. Fique aí, maionese do inferno. Será que ela se mamou de novo? Fique aí. Rolo 34 do inferno. Não passarás. Ok, botei ela no cantão de novo. Aqui está todo mamado. Ok, ela está no cantão de novo. Rolo 34. Maionese. Fique aí, quieta. Ah, caralho! De prima! Mano, eu não falei uma palavra, mano. Eu quase me caguei quando ela saiu do canto, velho. Que brincadeira.